Tá, meu bem. Eu não fiz nada hoje, tá? Hoje eu não fiz nada. Sim. Ela que montou o... Não, mentira! Ela é minha professora, ela é minha professora, eu falo, ela me ensinou tudo. É louco, estou belíssima. Brasil, vamos para essa coletiva. Cadê Kiro? Vem, Kikiro! Ó, oh, essa equipe é muito chique. Lindos. Olá! Boa tarde! Eu sei tudo, eu sei tudo de dança. Eu tô lá, ninguém me tira do trilho. Eu acho delicioso, me perguntam assim, ah, Ivete, agora tu tem que ter uma dança. Gente, eu me lembro como hoje, quando apareceu o CD. Foi uma crise, porque o CD ocupava o lugar do vinil, porque o vinil tinha uma sonoridade. São as transições, são os modelos, são os momentos. E a gente vai se adaptando e vivendo feliz. Eu não quero colocar peso nisso. Vamos dançar? Vamos dançar. É o momento agora de fazer dessa forma. Vamos fazer. Né? Que quando eu comecei a cantar, existia um modelo. Agora tem uma geração chegando, existe esse modelo. Precisa respeitar esses códigos, esses novos movimentos. É mais sensacional. E eu vou me adaptando. E fazendo dança, e a música já tem dança, e toda música já tem dança. E eu me acabo dançando e aprender uma novela. Vamos embora. Aí eu respondo tudo também a todo mundo. Então, se meus filhos estão na escola, as crianças, meninas estudam pela manhã, Marcelo também, a Marcelo se estende um pouco à tarde, eu pego elas meio dia na escola. Nesse período, eu respondo tudo que eu tenho que responder. E-mail, faço reunião, faço tudo. Mas peguei as crianças, aí acabou. Aí é só na hora deles dormir. Porque eu sou aquela mãe que se ausenta, assim, tipo, 24 horas, 48 horas. Então, nesse tempo, eu... E o Cria da Ivete, que é um pagodão que fala de uma mulher empoderada, que a mulher pode se divertir do jeito que ela bem entender e ela quiser, que isso é maravilhoso, que é muito de mim, que eu falo Cria da Ivete, que são mulheres que são um pouco, que tem você, um pouco, né? De mim. É. O que é legal é que eu vou levar esse projeto pro Brasil inteiro. O Chega Mais vai estar em todos os lugares do Brasil. Ele vira turnê depois? Ele vai virar turnê, já está. Já está encaminhado. Sacramentado. Que a gente vai levar essa turnê para o Brasil. O meu tema do carnaval é de volta para o futuro. Futurista. Veja bem, de volta para o futuro, eu tenho vários sentimentos em relação a esse tema. Mas especialmente porque eu acho que a gente estava caminhando para trás. A gente estava num movimento retrógrado. A gente estava voltando, a gente não estava evoluindo. A gente não estava... Foi regredido, né? A gente estava caminhando para trás. E eu acho que esse ano a gente compreende que a gente retomou. Nós retomamos. Em todos os aspectos. E temos uma perspectiva de futuro. A pandemia tirou isso da gente. E a gente voltou. Então agora a gente tem que olhar para esse futuro. A gente tem que olhar para esse futuro que só é possível se a gente cuidar do agora. Entende? Então, de volta para o futuro, é o futuro existindo a partir do que a gente faz agora. Então, eu quis trazer isso, e obviamente isso vem retratado nas roupas, no trio, em todo esse conceito, né? E fazendo uma alusão ao filme, enfim, que tem toda aquela... A temática futurista. É, a temática futurista, ela é tratada, as cores, ela é tratada no figurino. Mas a ideia do tema... Voltamos a caminhar para frente. Então estamos de volta. Tivemos uma pausa. Mas aqui apertamos o play e estamos de volta para o futuro. O problema é que é o seguinte, a gente percebeu que os homens, eles existem, né? Eles estão nos lugares, eles fazem o que querem, bem, entende? E eles não trazem crachá identificando o que eles são, o que fazem, o que podem fazer, não podem fazer. A mulher sempre, ela está sendo imediatamente analisada dentro do circuito que ela faz. Respirou. Então a primeira frase é solteira, não. Alegre, porra. Eu sou casada. E porque eu sou casada eu não danço? Eu não me agacho, eu não danço até o chão, eu não tomo uma, eu não saio com as amigas, as perigosas, não sei. Saio, faço. Bebe, acontece. E faço e acontece. Isso não significa absolutamente nada contrário das coisas que eu acredito. Eu
processo criativo, o nome do enredo. Eu fui à comissão de frente, fui o último carro alegórico da PAN. Eu vivi aquilo ali, eu disse, eu quero viver cada segundo, porque isso foi uma das experiências mais maravilhosas da minha vida. Ver minha história contada na Sapucaí por uma escola de samba, que eu tenho um carinho muito especial, que é a Grande Rio, comunidade de Caxias, agora vai se juntar a Xerém, vai ser nitroglicerina pura, e vou te falar, vamos ganhar de novo. Eu gosto da sensação de eu sair de palhaço no carnaval. Putz, não tem nada igual àquela sensação que eu tive, eu vestida de palhaço no meio da rua, e comprando coisa, e pulando atrás de trio, foi essa do Mocha. Eu propus o Mocha à plateia, me joguei, mas eu me joguei me jogando. E a gente, tudo que eu pedi eles para fazer, eles fizeram. Me trouxeram de volta para o palco, foi sensacional. Reggae mais romântico, assim, que é uma característica também minha, né? Eu gravei muitas coisas assim. Ela, a priori, ela seria arranjada por Leite Aires Leite, da Rumpilés, o maestro que a gente ama, e que infelizmente a gente perdeu na pandemia. E aí Marcelos Leone tomou para si também esse arranjo, ficou a coisa mais linda. Então tem esse apelo desses arranjos de sopro, mais o samba reggae mais cadenciado, mais lento, com uma letra que remete a uma memória afetiva. Então, esse Rua da Saudade é, sem dúvida, aquele momento que você se abraça e você chora. É a hora de se abraçar e se chorar. Aqui nós deve pra aceitar.